A seleção brasileira tem pela frente mais dois amistosos na Turquia e Áustria. O técnico Dunga convocou mais uma vez Rômulo, que é piauiense e atua fora do Brasil. Além do piauiense Rômulo, a Confederação Brasileira de Futebol escalou Cesarino Oliveira para chefe da delegação. Orgulho, né? E envaidecido e com a responsabilidade de comandar e representar bem tanto o nosso estado Piauí como o nosso Brasil. De que a seleção possa se sair bem e que nós possamos dar conta do recado nas obrigações que nos são exigidas quando você vai à frente de uma missão como esta. O presidente da Federação de Futebol do Piauí já tem toda a rota traçada até os jogos da seleção brasileira. A viagem é no sábado, às 18 horas, para Londres, de Londres vai para Istambul. E de lá, após o jogo, iremos para Viena, né? E na volta o trajeto via Londres até São Paulo. Cesarino Oliveira destacou que essa função, junto à seleção brasileira, pode ser um aprendizado na sua carreira, além de um desafio. É uma experiência e a vivência, né? Que você poderá adquirir novos conhecimentos, né? Que nós poderemos, no dia a dia, colocar em ação no nosso futebol. E esperamos que isso realmente seja possível e que isso sirva para engrandecer mais o futebol do Piauí.